Muito boa tarde, muito boa tarde. Já são 14 horas e 30 minutos. Estamos aqui a transmitir esse vídeo a partir de Machanga, no ar, neste ano, do ano 2019, nesse mês de quem? Nesse mês de. De março, hoje é dia 27 do ano 2019, como vêem as imagens, como está bem armado aqui, quer dizer, hoje é o dia do aniversário, o nosso pai Alberto Lúcio está fazendo mais um ano de vida hoje, que é oitavo, nono aniversário, hoje é dia de festa, muita festa, festa preparada, ainda não voltamos fora, mas daqui algumas horas haverá forte, Então, meu desejo, feliz aniversário, para o pote da produção, Alberto Matisso. Está aqui também está aqui uma sobrinha, também se tem algo para dizer, aproveita a dizer aqui, aproveita a falar. Não tens nada para falar? Não tens nada? Ah, não pode ser assim. Vou desejar um lindo dia de hoje. Dia de hoje. Meu avô, tchau, começou mais um ano de vida. Vou agradecer a Deus. Para que tenha mais um ano de vida nos próximos anos que vem. Obrigada. Eu desejo muita saúde, muita paz, muito amor, esperança, muita saúde, muitos anos de vida. Deus abençoe, meu pai, meu pota. Muito obrigado. Parabéns. Já vou ser. Nesta data, querido, muitos anos de vida, hoje é dia de festa, parabéns para você.